Olá amigos, sou Antônio, do canal Até Esse Avícola. Nesse vídeo eu vou estar mostrando esses periquitos, são super mansos, eles comem na mão. Vou mostrar também algumas galinhas poedeiras, galinhas da raça Isa Brown, que são as vermelhas, e as galinhas Ligorne, que são as branquinhas. Vocês vão ver logo na sequência do vídeo. Peço que curtam, compartilhem, deixe seu like, assista também os canais Álvaro Birdes, Amanda Zilo, Canário dos Irmãos Gêmeos. Aproveitar e mandar um abraço pro Canário Veras, que é lá do Piauí, tá sempre nos acompanhando. Façam seu comentário.